Saudações a todos, bem-vindos a uma nova semana, hoje é o dia que marca o início de mais uma jornada repleta de oportunidades e desafio, ao momento de renovar as energias, alimentar sonhos e seguir em frente com coragem e determinação. Sabemos que a realidade em que vivemos pode ser desafiadora, mas lembre-se, somos um povo resiliente, capaz de superar qualquer obstáculo que se apresente diante de nós. É nos momentos de adversidades que encontramos nossa força interior e mostramos ao mundo de que somos feitos. Cada amanhecer é uma nova chance para escrevermos nossa história, para transformar nossas vidas e o nosso país. Não importa quantas vezes caímos, o importante é que tenhamos a coragem de nos levantar novamente, de aprender com nossas quedas e seguir em frente com determinação. Hoje, mais do que nunca, é tempo de união. Juntos podemos alcançar grandes feitos e construir um futuro brilhante para Angola. Que cada um de nós seja um agente de mudança, espalhando amor, compaixão e solidariedade em todos os cantos do nosso país. Que nessa semana possamos olhar além das dificuldades e enxergar as oportunidades que se apresentam diante de nós. Vamos abraçar este desafio como uma chance de crescimento e desenvolvimento pessoal. Não há limites para o que podemos conquistar quando acreditamos em nós mesmos. Angola, hoje é o dia de começarmos a escrever novo capítulo na nossa história. Vamos deixar nossa marca, deixar um legado de superação e progresso. Unidos, podemos construir um futuro melhor para todos os angolanos. Que essa semana seja repleta de inspiração, motivação e sucesso. Vamos avançar com paixão, determinação e orgulho de sermos angolanos. Acreditem no poder que há dentro de vocês e juntos faremos da Angola um país cada vez mais forte e próspero. Vamos lá, manas e manos. Aproveitem ao máximo esse primeiro dia de semana e vamos com tudo. Falou para você Agus Nocivo. Gostou do vídeo? Põe um like, comente e compartilhe. Um forte abraço e estamos juntos.